Essa área é uma área muito dinâmica, não é? Que tem alterações aí dentro das organizações na controladoria, contabilidade, área financeira, né, de auditoria, tá? Então é muito dinâmica, tem alterações aí diariamente, alterações societárias, legais. Então é importante os profissionais, né, de gestão que participam ali das organizações estarem atualizados. Então o objetivo do curso é justamente esse, trazer essa atualização que é tão necessária hoje em dia para que se atue nas organizações. O curso, inclusive, ele é dividido em alguns módulos, né? Então tem um primeiro módulo, que a gente chama aí de módulo essencial, que é que trata todas as atividades mais gerais, assim, que são necessárias nas empresas, nesse mundo corporativo. Então, o segundo módulo, que trata aí, que é um módulo prático, onde o aluno ele vai desenvolver um projeto, um artigo, né, para ser apresentado no final do curso. E tem um terceiro módulo, que é o módulo avançado, que trata especificamente das disciplinas, né, diretamente relacionada ali à atividade.